Olá, pessoal! Meu nome é Camila Pimenta e eu sou a coordenadora do CCBU São Bernardo. Hoje nós faremos a nossa última live do ano, nosso Christmas Special com os nossos professores. Hoje nós teremos storytelling, uma competição de Kahoot e também um maker para nossas árvores de Natal, ok? O CCBU, ele é uma binacional. Uma binacional quer dizer que nós trabalhamos em parceria com a Embaixada dos Estados Unidos, trazendo toda a qualidade do ensino do inglês, tanto nos Estados Unidos quanto aqui no Brasil, tá? Nós temos muito, muito diferencial na área de ensino da língua inglesa. Nós temos ensino ESL para adultos, crianças, e também ensino bilíngues em várias escolas parceiras aqui do ABC Paulista. Okay? Se você se interessar, nós estamos de portas abertas para recebê-lo. Okay? Vou passar um pequeno vídeo aqui sobre as binacionais. E em seguida, nós vamos começar o nosso evento. Olá! E hoje nós teremos conosco, contando uma bela história de Natal, a professora Mariana. Oi, Mari, tudo bem? Oi, tá me ouvindo? Acho que ela travou, gente. Um pouquinho aqui. Tudo bem. Vamos ver aqui a teacher Marília. Olá, Ma, tudo bem? Hello, Camila. Hello, Mari. Hello! Hello! Eu acho que ela teve um probleminha técnico na casa dela. Ah, Vamos ver se deu. acontece, né? Acontece sempre. Não tem problema. Além da Mari, nós teremos também o teacher Ian com a gente. Oi, Ian, tudo bem? Hello, Hello. Carol, Isso! Mari. Tudo certo. Hello. Certo. E o nosso professor aqui, o nosso mago do Kahoot de hoje, o professor Leonardo. Hi, people. How are you doing? Ah, e aí? I'm fine. And Certo. what about you? Yeah, Ah, I'm good. I'm good. We're good. Tá todo mundo bem. tudo certo. Ah, very good. Ok. Natal, né? A professora Mari conseguiu fazer o computador dela voltar a funcionar, gente. Vamos chamar ela de volta. Oi, deu certo? Tá ouvindo a gente? Hello! Aê, deu Hello! certo! Pessoal, hoje a gente vai ter maker, vamos ter a apresentação do Kahoot. Histórias, então fique aí conosco, comente. Nossos professores vão entrar daqui a pouco, mais tarde, aqui para conversar com a gente também, tá? Então vamos lá, vamos iniciar. Então, Mari, vamos começar a nossa história? Story time, let's go. Ok, here we go. Just a moment. Just let me. Vou Camila, I abrir. love storytelling. I love. Ah, who doesn't? Amazing. Storytelling é a melhor parte. Yeah, not yet. Ah, okay, now yes, okay. Guys, I will leave you in the room for a few moments, okay? E já já nós voltamos depois da história da Teacher Mari. Tira a história da Teacher Mari agora. Conseguem ver? Conseguem me ouvir? Yes. Yes, okay. Yes, we can. Yes, my. Yes, Oops. Mari, it's okay. She's frozen, congelou. She's having trouble with her internet. Oh, Oh, it that's so happens. sad. No, it's sad. Huh? Yes, well, Voltei? yes, you are back. Yes, you're back. Yes, we can listen you. Let's start. Yeah.
Ok. O nome da nossa história é Bears Creek. Ih, today Mario is gonna sing Let It Go, like Frozen. Yes, Frozen. we can say the name. Bear's Christmas Star. Yes, we help her with the storytelling. Yes. Mas me diga, Ian, você gosta de storytelling, de Christmas? Holidays, né? Porque agora é holiday. Yes, Christmas is my favorite season of the year. The same for me. I love it. Christmas. And story time. I love story time. Me too. Eu acho que o mais especial do Christmas é estar com a family. Sei que este ano vai ser um pouco diferente, nós vamos estar mais distantes, né? Mas acredito que nós vamos estar todos juntos por coração, mas eu acho que é muito importante. É, a gente sempre dá um jeito. Hoje em dia, como nós estamos fazendo live, a gente consegue fazer chamadas de vídeo com a family, vê-los. Acho bem importante, assim, bem legal. Também acho. Then, Bear opened a box of garlands. Garlands? Do you have a garland? Guys? No, I don't. I think I have a garland, but it's in front of my door. O que a gente coloca na porta, geralmente, né? Yes. I don't have. Sim. Aqui no Brasil, a gente não usa muito. É. Só. It's true. Uhum. Be careful. Cuidado, said Papa. Not so fast. Bear tried to hang a garland all by himself, but he couldn't reach. Ele era muito pequeno e não conseguia alcançar a árvore. You are too small, said Papa. Too small. Why don't you get the rest of the decorations? That's not fun. Muttered Bear. Isso não é legal. What's in here? Great candles and... Where is that garland? Asked Papa. Olha, tava como Bear. Bear held to the garland. Encrenqueiro. Olha, não queria soltar. Encrenqueiro. Let go! Ele estava escondendo? É, ele estava escondendo. E quando o papai tentou pegar, ele não queria soltar. E aí o papai disse, let go! You are too small to hang it on the tree. Você é muito pequeno para pendurar na árvore. Ah! Bear had an idea. Ai, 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 e agora? Ele teve uma ideia, né? Teve uma ideia. What are you doing? Asked Papa. Nothing, nothing, said Bear. Oh no! When Bear tried to attach a candle to a branch, smash! Christmas ball fell. Oh my God. Poor thing. Quebrou a bolinha de Natal tentando colocar uma velinha na árvore. É porque é sensível, né? You need to be careful, exactly. At least in our dad and our mom. A gente tem que ouvir o dad e a mom. That's enough, said Papa. Chega. You're too small. Get down right now. Você é muito pequeno. And go sit over there. Bronca, was angry. Yeah. Podia se cortar também, né? Já pensou? Perigoso. Not there. Not on the Christmas balls.
Sentou bem em cima da caixinha de bolinhas de Natal. Oh my God! This bear is crazy. Bear ran out of the room. The kitchen smelled like chocolate. Mm-hmm. But Bear didn't stop. Yummy, yummy, my tummy. Who doesn't like chocolate, right? Quem não gosta de chocolate? Right? Mas ele estava tão triste que ele nem parou para sentir aquele cheirinho de chocolate melhor. It's not fair, whispered Bear, sitting on his bed. Ó, ele foi direto, ó, his bed, para a cama dele. Bed. Suddenly, de repente, suddenly, the door opened. I have a problem. I need your help, said Papa. Papa? Ele precisava de ajuda? Precisava da ajuda dele, né? Olha! I don't believe you, said Bear. Não acreditava. Really, I do, said Papa. Come see. I'm not tall enough to put the star on the top of the tree. Ah, ele não era alto o suficiente, Papa Bear. And if I climb on the stool, crack goes the stool, said Bear. Exactly, so I need your help. Ah, se o Papa Bear subisse no banquinho, on the stool, o que ia acontecer? Bro. Era grande, então o banquinho ia crack. Yes. Bear, grab the star. You let me do it, Papa? Promise, said Papa said. For real? For real. Ele prometeu, né? Prometeu que o Bear, o ursinho, ia poder colocar a estrela sozinho. Todo mundo gosta mais da Star, né? Colocar a Star no topo da tia. Fica beautiful. Aham, uh-huh. Ó, e ele já tá segurando a Star. Lie down, Papa, said Bear. Like this? Asked Papa. No, lower, said Bear. Ó, e o papai é agachadinho. Ele tá ajudando ele, né? Ajudando. Eles estão se ajudando, né, teacher? Estão se ajudando, trabalhando em equipe. Yes. E um pulinho. Hop! Bear leaped onto Papa's neck. Are we ready? Asked Papa. Let's go, said Bear. Papa stood up, holding Bear on his head. Bear put the star on the top of the Christmas tree. Oh, guys, amazing, right? Ficou bem beautiful. Yes, ficou beautiful. Beautiful. There, said Bear. I did it. Consegui. Yes, you did, said Papa. Do you see how it shines? Olha que brilhante. Asked. Yes. Merry Christmas, Bear. Feliz Natal, ursinho. Oh, cute. So cute. Ah, beautiful. I love it. Me hello, too. Isa. Deixa eu só dar um oizinho. Kisses, Isa. Me too. Os meus fãs, meus alunos, my students, estão aqui com a gente. But I loved the story. I love it. Cute, so cute, right? Yeah. Thank you, Gabriel. Thank you very much. I love you too. I love you too. My fans, I have fans too. Também tenho meus fãs, como vocês podem ver. Todo mundo tem fãs. Mas sobre a história, sobre a story, eu acho que o mais importante é que todo mundo se ajudou. They helped each other.
Eu acho que isso é um pouco do Christmas. A gente se ajudar, estar juntos, montar a Christmas tree together. Uhum. Família. E quando tá aquele cheirinho de comida pela casa e todo mundo tá ajudando a cozinhar, a preparar a ceia. Sim, right? São memórias, né, que ficam. E eu tenho certeza que os nossos students também devem amar montar a Christmas tree. Não importa a sua idade, é sempre muito gostoso e divertido sair para comprar os enfeites, os ornaments. É muito divertido. True, verdade. E special, write a letter to Santa Claus. Aham, best part. Mais importante. Todo mundo tem que escrever. Quem não escreveu, pode ir. Você já escreveu a sua? Did you write your letter? Did you write your letter? Okay. Yes. Yes, everybody's waiting for the gifts, right? Todo mundo esperando aí os gifts desse ano. Isso, muito legal, muito legal. Que história linda, Ma. Very beautiful. Eu tenho que confessar uma coisa. Eu adoro Christmas e eu adoro bears. Então, pronto, você já ganhou o meu coração. Exactly. É que não dá para ver muito bem minha árvore de Natal, mas eu tenho vários ursinhos em toda a minha árvore de Natal. But anyway... But anyway... Agora é a hora da competição aqui, né? Hã? Ué? Não foi combinado, hein, a história? Yes! Yes, então, agora é a hora da nossa competição aqui e eu vou ganhar esse Kahoot hoje. Ah, please. Ah. O Kahoot, gente, eu tô decidida que eu vou ganhar. Eu acho que não, acho que eu vou ganhar. Ai, Camila, vai receber a primeira visita do Papai Noel. Nossa! Tô esperando aqui o nosso Christmas Wizard começar. Ok. E quem quiser participar, né? É só entrar no kahoot.it. Ah, né? Já estou aberta aqui. Olha aqui o CCBEL, quanta gente linda. E tem o app também, né? Yes. Tem um app. Pode entrar no Kahoot, tanto pelo. Oh my God! Pelo computer? Site, pelo computer ou pelo tablet e pelo celular. Os nossos alunos do Colégio Vila Lobos já têm. Porque a gente sempre joga com eles. Ah, joga sempre com eles. Então. Então vocês colocam esse número. Vocês conseguem ver? My screen? Conseguem ver minha tela? Ai, só um instantinho aqui que eu não posso perder meu Kahoot. Gente, isso é sério. Peraí, eu não vou perder assim, não. Peraí, isso vai ficar assim, não. Isso é sério. Vem esse Kahoot, gente. Peraí, eu não coloco o código aí. Olha o código, pessoal. Isso, vamos jogar. O código é 1, 8, 8, 4, 4, 4, 2, 2, 3, 3, 2, 2. Ok, I'm really excited about it. Me too. Where is Será que todo mundo conseguiu prestar atenção na história? Todo mundo lembra de tudo que aconteceu? I remember. Tô tenso. Me too. Também. So can we start? Ready? Vocês estão prontos? Todos prontos? Yes. I'm ready. Yeah. So let's get started. Vamos lá. What is it? Como que é o nome disso em inglês? Oh my God.
God. Eu falei agora há pouco. I'm going to win. I'm going to win. Qual será que é a melhor resposta? Christmas tree. E na história apareceu bastante também, né? Caiu. Yeah. I'm winning. All right, okay. Let's go. Que será que é isso? Oh my God. What is that? An armchair. What did I know? An armchair. A table. Oh my God. Yes. Yes, que o Papa Bear não podia subir. Mari is close to car. Let's see. Mari. Camila is so fast. Wow, Camila. Yeah, you could do better. You can do better. Why is she so fast? I'm gonna try. Let's go. Hi. Hop. Yeah. Very good. Hop. Mari. Okay. Oh, fine. Getting close. Oh, my God. Teacher Mari. Mari. Eu tô suando. Me too. Também, all sweat. Ela literalmente foi na porta, né? Yes, she put on the door. Hey, guys, here in Brazil, I don't see so many garlands. Eu não vejo muitas. Do you see? Mari! Brazil is different. Uau, Peter Marília! One for 10 points. 10 points. Mari! This is unbelievable. Ai, ai. Isso não é bom pro coração, não, gente. No, it's not. We're too fast, I guess. It's not. Yes, we are too fast. Oh, God. A bed, I love bed. Vocês gostam de estar na bed de vocês? Qual é o lugar mais confortável do mundo? I love my bed. My bed. Yes. And Netflix. Oh, now we have to feel. Oh my God. The gas. Oh my God. Bear was. It is true. Como será que ele tava no quarto dele? Acho que ele não tava muito feliz, não, né? No, he was sad, right? He loves the question. Oh God. Oh, Ian is. Bye, Mari. Bye, bye. Para colocar a tree, né? Para colocar star. Onde ele Ele subiu em algum lugar. Ok. Tricky question. Yes. Alterations because ele não conseguia alcançar. Por quê? I'm mistake again. Sinto cheiro de viada. Sentindo um cheiro de viada. No! Right. Oh my God. Ai, eu acho que eu errei essa. Oh, Ian. Oh, no, teacher Ian. No. Bye. Ainda tô em segundo. Yes, you are in second place. I lost too many points. The last one, guys. The último. Oh, my God. Agora é minha chance. It's a chance. Meu momento. My moment to shine. Moment to shine. All right, who is the winner? Quem são os três vencedores?
né? Porque tem um ouro e prove pra... Quer dizer, ouro e prove, né? Vamos lá. My God! Não! Teacher Mari, a Teacher Mari não vale. Ela que leu a story. That's true. Sim. That is true. Oh my God. Ah, I love it. Eu acho que a gente adorei o game. Adorei. I like it a lot. Even though tem umas tricks aí, hein? Não é? Quem preparou foi o Teacher Léo. A gente vai conversar depois, Teacher Léo. Ok, all right. Não pode! Ok. Yeah, people are a little competitive. Let's check the Facebook here. You guys rock. Merry Christmas for everybody. Okay. Also, you guys are amazing. And they laughed at us. Okay. I think they are laughing at me. Eu acho que eles riram de mim. Mas isso é outra história. Mas é divertido. É muito legal. Vocês têm algum game, alguma tradition special com a família de vocês? Contem aí pra gente. Yeah, tem problema. Vocês têm, gente? I have. Which one? Secret Santa. The Secret Santa? Oh, yes. This one is nice. I like. Eu gosto. We always do. Every year. Yes. Wow. A gente, às vezes, a gente faz flip-flops. Oh. Or you can buy what the person asked. Você pode comprar o que a pessoa pediu, que às vezes acontece. Mas é bem divertido, é um jeito de passar a noite mais juntinhos e rir bastante. Ah, adorei. Aí eu gosto de Secret Santa de flip-flops, principalmente se você vai pra praia. Yeah. Você já vai de chinelo novo, né? De sandália nova. Bem melhor. Ok. Very good. Você gostou, Isa, que legal. A Isa se divertiu na casa dela. Que legal, Isa. Ok. Na minha família, nós brincamos de caça ao tesouro. Treasure hunt? Sim. Aí depende. Tem ano que a gente esconde os presentes. E nós saímos procurando pela casa. Tem ano que a gente esconde o Santa. Yes. E tem ano que a gente esconde chocolate também. Chocolate. Oh, yeah. Pode convidar a gente next year. Pode convidar a gente no próximo ano. Yes. Principalmente se for de Essa é uma ideia diferente. Eu nunca tinha ouvido. Yeah, every year we play treasure hunt. In the house, a gente viaja, na casa. Oh, exactly. A gente sempre brinca de treasure hunt. É muito legal. Ok. And you, Léo? As crianças devem amar. Yes, they love. And you, Léo? Eating. Sketch mais come, a gente come. A outra tradição. Comer muito. The cream is muito delicious. Exato. This is very unusual. What do you eat? Oh, we are usually... Everything. Yeah, everything. Né? Tem dia que tem um Chester, né? Tem vez que é uma outra coisa. It depends on the year. Né? Lasanha. Quando eu era pequena, a minha família fazia, tipo, tudo possível de comer no Natal. Churrasco, lasanha, Chester, macarronada. My God, so that means barbecue, spaghetti, everything like that? Tudo. Delicious. Tudo possível. Todo tipo de sobremesa também. Sorvete, pudim, pavê. Yes, I love the pie.
Eu amo os pies, as tortas. The dessert, the best part. Every year I make a pie. I love it. Yummy, yummy, my tummy. And what about you, teacher? We do the one like a secret Santa, but unfriend. Oh, It's very fun. What a naughty family you have. What a naughty family. You buy like, you give a glue to someone, or you give a pencil. We do like this. Adorei, adorei. Vou aderir ano que vem. Next year a gente tem bastante tradition. Nice. E vocês comem depois da meia-noite? Do you eat after midnight? Tem família que come só depois da meia-noite? A gente vai comer só after midnight. Okay. A gente sempre come depois e a gente faz a nossa oração, né? We pray and then we eat. É, a minha nunca teve isso, não. A gente morre de fome. A gente come tudo antes mesmo. Puxadinho. We pray and we eat. Exato. Vai comer até meia-noite. December 25th. Vocês fazem alguma coisa no dia 25 de dezembro ou na casa de vocês? Eat and sleep. In your house? Naturally, yes. Come tudo do dia anterior, tudo de novo e só mega. Take a nap. Mine too. Exactly. Take a nap. Nossa atividade favorita, soneca. Take a nap. Normalmente é o dia do barbecue na minha family. Yes. Awesome. Na minha também. Ou a gente pega tudo que sobrou e aí a minha mãe inventa arroz de forno. This kind of food. Pra gente se reunir. Yes. Mas assim, a minha família é festeira, então 11 o'clock do dia 25, eles já estão na nossa porta batendo. Hello, we are back! beautiful life, but it's good. É um dia muito especial, né? To spend with family, passar com a família, comer e dormir bastante, dar muita risada, né? Sempre divertido. Exactly. People, e agora vamos fazer o nosso maker? Vamos fazer a nossa Christmas star? Vamos? Yeah. Okay. Let's go. Can you see it? Yes. Yeah? Yes, yeah. Okay, então nós vamos precisar. É super, super simples essa estrelinha. I will put the material here, people. So, basically, we need paper. And thread. Se você quiser pendurar um fiozinho ali, para se você quiser pendurar na sua árvore de Natal. Ok? And that we make a Christmas star. Exactly. Para quem não gosta de cola, glue, you can also use tape. Okay. Nice. Okay, so you just need to cut with a scissor. 5, 1, 2, 3, 4, 5 paper stripes, right? Ok, 5. Estou fazendo a minha, teacher. Olá, Eva! Depois de cortar, olha só como eu fiz. Eu não tinha régua. Então, eu marquei, coloquei 2 dedinhos cada fita, ó, certinho. 2. Sim? Yes. Collapse. E cortei. All right?
All right. Yeah. All right. Quando tiver as 5 tirinhas, você pode passar cola na ponta de cada tira. Passar cola, ou no caso, eu coloquei fita, the tape. Tá focando? Okay. Yes. Coloca uma colinha, the glue, you can use glue or tape, na ponta de cada uma delas. Coloquei nas 5. Depois, nós vamos formar tiny circles. Tiny circles. Tira a pontinha da fita ou passou a cola, vai fazer um rolinho. Junta a ponta de baixo com a ponta de cima, formando um círculo, a circle. Ok. Right? Vamos fazer isso com todas. Right. Uhum. Pontinha com pontinha. Grudou. Circle. 1, 2, 3. Pontinha com pontinha. Circle number 3, 4. Another circle. Okay. It's easy. É bem fácil. Uh-huh. Really easy. It's really easy. Pontinha com pontinha. Right? Right, teach. Amassar. Amassar. Oh, you can smear. You can smash your circle. Crack. Dá uma amassadinha. Vai ficar igual um olhinho, ó. It looks like an eye. Vamos fazer isso com todo. Smash. Não precisa ser muito forte. Smash. Right? Smash. And smash. I'm done. Right? Aí você já deixa meio montadinha do jeito que você quer, para você ter uma noção de como vai ficar o formato. Ó. See? Yes, teacher. Uh-huh. Aí você pode. Agora vem a parte que não é que é difícil, só um pouquinho demorada. It takes a while. Pega uma pontinha de fita ou passa cola na base de cada pontinha da estrela. Uma aqui. Tirou. Grudou. Aí nós vamos começar a montar a nossa estrela. Pega mais uma fitinha. Can you see my cat? Yes. The cat's participating. Yeah. Yeah. He loves Christmas, right? Ele fã do Natal. Oh, they love Christmas. Ele quer colocar stardust on the tree. Excuse me. Montou mais um pedaço. Olha só, já tá tomando forma. Meu Deus. Mais uma fitinha. Sempre na base, na parte de baixo. Ele realmente é a mais bonita, né?
A mais bonita. Olha só, agora já tá super parecida. Toy. É, parece Spike um toy. Eu acho que é exatamente isso que ele tá tentando me dizer. Já tá com cara de star. Right? Yes. And the last one. Excuse me, my boy. Tadá! Opa! Sim? Sim? Yes. Yes, beautiful. Amazing. Oh, nice. Just paper and glue. Nothing else. Beautiful. Super fácil, né, teacher? Super fácil. Super fácil. Aqui eu fiz a mais simples, que é uma branca normal. Mas, ó, dá para comprar papel brilhante. Olha que bonito que fica. Opa. Ai, Germani, a gente pode colocar um pedaço de barbante, de alguma coisa também que pode. Pode passar o barbante aqui, ou aqueles cozinhos de nylon, que é transparente. E aí, ó, você pode também decorar, ó, fazer estrelinhas. Pode, teacher. Pode. Hearts. Pode fazer tanto para colocar no topo da árvore, como para enfeitar ela todinha, encher ela. Ah, assim. Eu quero mostrar a minha, teacher. Deixa eu mostrar, vai. Yeah. Deixa eu mostrar. Ok, aqui a minha. Ah! Uau, talento. Olha, mine speak. Uau! Obrigada! Awesome! Vou pendurar na minha. Aqui, ó. E eu fiz green, porque a minha decoração de árvore de Natal normalmente é green at my house. Beautiful, beautiful. Beautiful. Eu vou pôr a minha na minha árvore. Peraí. Tadã! Dá pra ver? Yeah. Pronto. Ok, my Christmas star. I love it, teacher Mari. Adorei. Foi super fácil de fazer. Eu acho que as nossas... Quem está nos assistindo vai super conseguir fazer também at home. Com a family. Dá pra, imagina chamar todo mundo da family fazer together. Cada um faz um. Como vai ficar beautiful a Christmas tree? Vai ficar demais. Amazing, amazing. Eu amei. Dá para fazer várias, porque é tão fácil, dá para fazer várias. Ah, né? Dá! Olha só, a teacher Mari me deu ideias e olha quanta coisa eu fiz hoje, ó. Oh, beautiful! Vou pôr ela aqui também, ó. Pronto. Dá para usar várias coisas para fazer, dá para usar barbante, dá para usar thread, dá para usar stick, dá para usar palito de sorvete, dá para usar palito de churrasco, dá para usar papel, dá para usar cartolina. E sabe qual que é o melhor? Dá para usar o que tem em casa, recycled materials. Esse papel aqui é reciclado. Exactly. Eco-friendly. Eco-friendly. E às vezes os alunos... Principalmente esse ano, né, que teve muito drive-thru de entrega de material, aí recebe, aí não deu tempo da teacher usar, de alguma teacher usar, usa, faz algo different para colocar na sua Christmas tree. Com certeza. Fazer alguma coisa diferente, dá para usar revista, dá para usar várias coisas. Yeah. Exactly, very amazing. But anyway, so guys... We have beautiful Christmas trees. Nós tivemos a beautiful moment together. Yeah. Eu senti muita saudade de vocês durante essas férias. Really. Me too. Okay. Congratulations to you all. Congratulations. It was very nice this year. Vocês gostariam de falar alguma coisa?
Merry Christmas, everyone! Happy holidays! Yes. Happy holidays! Merry Christmas and a Happy New Year! Agradecer a todos, né? Eu acho que foi um ano muito diferente, mas acho que foi válido para a gente aprender, ficar mais junto com a family, uhum. Da importância das pequenas coisas, e eu tenho certeza que next year a gente vai estar together, se divertindo, rindo e curtindo cada vez mais. Aproveitar do jeito que a gente conseguir, né? Exatamente. Foi muito bom estar com vocês este ano, estar com os nossos students que estão vendo, estão assistindo. Foi muito legal. Foi ótimo. Ok. Stay safe. Yeah, and healthy. Stay safe. And healthy. Yeah. A lot. Então, da parte do CCB e de todos os professores que infelizmente não puderam estar aqui hoje, I wish you all Merry Christmas, a Happy New Year. A Nath gostou da apresentação do seu gato, tá? Seu gatinho, participação especial. Foi muito fofa. Ah, amiga! Todo mundo participa. É, que o dog entrou também hoje. Beijo, Tati. Beijo a todos. A Isa também mandou, ó, que amou muito a live. Ok. A todos vocês, gente, Merry Christmas. Happy New Year. Happy Holidays. Aproveitem bastante, apesar de tudo, as férias. Vamos estar em casa. Descansem bastante. Vocês recebem volta no que vem. Cheio de novidades. Muita novidade para vocês, as aulas e tudo mais. E let's see each other now, just 2021, right? 2021 now. 2021. Yeah? Yes, no more 2020. No more 2020. Okay? Guys, eu vou finalizar aqui. Kisses to everybody. All right, bye, guys. Have a wonderful weekend. Bye. Happy holidays. Happy holidays.